Buenos días. Estoy aquí nuevamente para enseñarles la pronuncia de las letras del alfabeto. Y hoy vamos a aprender la letra J. La J. La J é a letra J em espanhol. Eu vou colocar aqui enquanto o pessoal vai entrando. O som da letra J. Peço perdão aí por ter faltado 2 dias no nosso compromisso. Eu tive que resolver algumas coisas no horário da live e não foi possível vir, mas estamos aqui de novo para manter a rotina e seguir com a pronúncia das letras do alfabeto. Então vem aprender, vem praticar comigo que no final vai ter uma surpresa maravilhosa para quem participar. O som da letra J é o seguinte. A letra J em espanhol, basicamente ela é até facinho, porque ela não é o mesmo som, mas ela tem o som da letra R em espanhol. E aquele som quando ele é duplo, sabe? RR, carro, por exemplo. Esse é o som que a letra J vai ter. Simples assim. Então, onde você ver a letra J, você substitui pelo som do nosso RR em espanhol. Certo? Por exemplo, bora lá. Olha aqui, ó, a sequência da família do J fica assim, ó. Ra, re, ri, ro, ru. Para vocês terem uma ideia de como é o som da letra J em espanhol. Ra, re, ri, ro, ru. E bora praticar umas palavras? Bem, a primeira palavra que eu trago para vocês é a palavra japonês, de japonês. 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 Ai, soninho. Japonês. A segunda palavra, jefe. Jefe. Lembra que o som do E a gente já estudou e ele é fechado? Re, fe, refe. Próxima palavra, girafa. Aí, ó, eu trouxe aqui uma palavra com R e com J, para vocês perceberem a diferença dessas duas palavras dentro do próprio espanhol. J, né? Ri. Rafa. Girafa. Girafa. Então, o R no espanhol é R. E vão logo praticando esse som aí, ó. R. Então, fica assim. Girafa. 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 Lembrando que se não conseguir reproduzir essa sequência, vai devagar. Girafa. Devagar e acelera um pouquinho depois, quando conseguir. Conseguiu? Girafa. Conseguiu? Girafa. Conseguiu? Girafa. Conseguiu? Girafa, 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 girafa. E assim por delante. Próxima palavra é a própria palavra da letra. O nome da letra é J. J. La J. A gente ainda não chegou no O, mas assim como o E, o O também é fechado. Rota.
J. Oi, John. Bienvenido, mi amigo. Te echo de menos. Te extraño. Sabe o que significa? Que eu sinto saudades de você. Siempre. Te echo de menos, te extraño. E hoje a gente está aprendendo buenos dias. E hoje a gente está aprendendo o som da letra J em espanhol. Já praticamos a sequência das sílabas ha, re, ri, ro, ru. Isso mesmo, o J ele tem som do nosso R. Ha, re, ri, ro, ru. E já praticamos algumas palavras, algumas palabritas. Também, carinho. E a Aurora, muitas graças por el regalo. Tradução. Muito obrigada pelo presente, John, da Aurora. Ela ainda não tá usando, mas eu tenho certeza que ela vai adorar quando ela puder mordiscar bastante aquele presentinho. Afinal, né? Ela gosta de colocar tudo na boca. É perfeito aquele presente. Ha, re, ri, ro, ru. Assim que der certo, a gente vai aí lhe visitar. Viu? Vamos aí levar a Aurora, claro. As palavras, então já praticamos a palavra japonês, jefe, jirafa, rota y la última palabra. Oi, Ricardo, bienvenido. La última palavra com JU. Estamos praticando aqui, Ricardo, o som da letra J hoje. Todos os dias o som de uma palavra, de uma letra do alfabeto. E hoje a letra é J. La J. Praticamos aqui já com o John. Praticou, John, aí em casa? A sequência das sílabas. Ha, re, ri, ro, ru. É, tipo, lembra do Papai Noel? Oi, Rúbila! Para falar o som da letra J, lembra do Papai Noel? Ha, re, ri, ro, ru. Porque o J em espanhol tem som de R. Oiê! Vamos praticar aí em casa? Vocês também? Ha, re, ri, ro, ru. É o som da letra J em espanhol. Já praticamos algumas palavras, bora repetir as palavras. São japonês, japonês. Vou colocar bem aqui embaixo, ó. Japonês. E quem estiver vendo essa live aqui gravada, vai estar na descrição do vídeo a palavra japonês. Repete aí. Japonês. Japonês. Muchas gracias, John. E eu quero verte hablando em espanhol. Eu quero te ver falando em espanhol, viu? Quero falar muito em espanhol contigo. Vai ser maravilhoso. Palavra é jefe. A próxima palavra foi jefe. Lembrando que já estudamos o som da letra E e o E sempre é E fechado. Jefe. Se você não viu o vídeo da letra E, vai lá, pratica o som da letra E. Jefe. Jefe. J-I. Ri. Girafa. Vou colocar aqui. Jefe.
Refe, girafa, girafa. Girafa. E aqui a gente tem um exemplo do R em espanhol mesmo, como é que ele fica? Ra, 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 ra. Ele nunca vai ser ra, ra. Esse som seco fica para o som da letra J e o som da letra G, que a gente já estudou a letra G. Vai lá e pratica ela também, porque cada vez mais, ó, vamos colocando mais uma palavra. E se você perceber, a maioria das palavras aqui tem letras que já estudamos e assim eu vou seguindo. A gente pratica o que já estudamos e coloca mais um conteúdo aí, mais um tijolinho, mais um tijolinho, mais um tijolinho sempre para ir construindo essa nossa parede maravilhosa. Melhor não, essa ponte, né? Bora construindo essa ponte que vai nos levar aí a um universo de falas, de cultura, de conhecimento, que é um outro idioma. Porque para você ter uma ideia... Oi, Lili! Oi, Mariliane! Como está? Hoje a gente está praticando o som da letra J. E só continuando o que eu estava falando, só para vocês terem uma ideia, existem mais de 2 milhões por aí, ó. Se não mais, de línguas que não, perdão, eu não sei esse dado direito. Mas são muitas línguas que se falam neste mundo de meu Deus. E existe muita coisa que estão falando por aí em outros idiomas. Para vocês terem uma ideia, a gente só sabe um. Imagina o tanto de coisa que a gente está perdendo, imagina o tanto de história que a gente está perdendo, imagina o tanto de cultura que a gente está perdendo e não saber os outros idiomas. Imagina o tanto de livros que a gente não está lendo, sabe? Que estão sendo ditos em outros idiomas. E para quem estuda, para quem segue a carreira acadêmica, né? De la academia. Oi, Ana Padilha, bem-vinda! E para quem não segue, e para quem segue essa sequência, o espanhol, sobretudo, existe muito material que se produz, muito conhecimento que se produz somente em espanhol, sabe? Os cientistas espanhóis produzem muito conhecimento científico. Os ingleses também produzem muito conhecimento científico que não tem em português, sabe? E, por exemplo, tem muita coisa em que eu não encontro, muitos livros que eu não encontro em português. Quando eu vou pesquisar na internet, eu acho em espanhol. E em inglês, então, muito mais, sabe? Então, aprender um outro idioma é isso. É você construir uma ponte para um outro mundo, sabe? Então, construa sempre pontes. E é isso que a gente está fazendo aqui, construindo uma ponte. E hoje é um tijolinho. E o tijolinho desta ponte de hoje é a letra J. Então, pratica. A família da letra J. Ra, re, ri, ro, ru. Bora lá, Ana, para deixar o seu espanhol assim, ó, maravilhoso, que só tá faltando a pronúncia. Então, onde tiver palavras com a letra J, vai ser assim, na Espanha, tá? Porque aqui eu estou ensinando a pronúncia da letra a pronúncia da Espanha, tá? Essa é a pronúncia que eu estou praticando aqui junto com vocês. Me queda um ratito, nada lá, mi bebê dorme. Eu sei como é, a minha também. Mas ela tá ali, ainda bem que o pai hoje tá aqui em casa, dei ela pra ele e ela tá até quietinha, tá dormindo, minha baby. Tá de ver daqui. Muitas graças. Ra, re, ri, ro, ru. É o som da letra J. Japonês, repete comigo. Japonês. Refe, girafa, rota
E a última palavra que eu trouxe aqui pra gente praticar já o som da letra A. Olha aí, já é de tarde. Legal. Deixa eu ver se aqui são 9, 10, 11, 12, 1h30. Então, é 5 horas de diferença, né? Daqui pra Espanha. Que legal. 5 horas de diferença. Aí já é de tarde. Se eu quisesse dar aula pra galera aí na Espanha, eu teria que dar aula de manhã, né? Ou nesse horário aí, né? É isso aí. Ei, eu sou ruim, eu confesso, eu sou ruim de exemplos. Eu não sei trabalhar sobre pressão. Então me ajuda aí, pessoal. Exemplos de palavra com a letra J. Bora ver se é correspondente. Se as que vocês encontrarem em português vai ser parecido, vai ser igual ou não vai ser igual, vai mudar uma letra. Me deem aí exemplos de palavras com J. A última palavra é Juan. Juan é um nome próprio. Juan. Ai, sério que no verão é 5 horas e no inverno é 4 horas. Meu Deus, eu preciso aprender muito sobre climatologia. Por que no verão é assim e no inverno é 4 horas? O sol se atrasa? Vai saber. Se alguém souber aí, compartilha aí o conhecimento. Juana. Muito bem, olha aí, ó. Juana. A gente praticou o som da letra A, Lili. Não sei se você viu. E o som da letra A sempre vai ser A. Nunca vai ser an, como a gente faz no português. Por exemplo, Joana. Joana seria em português. Mas no espanhol, não. Juana. Juana. O A sempre vai ser A. E esse A, viu, Ana? Presta atenção. Esse A, ele sempre vai ser A. E, cara, esse é a cerejinha do bolo da pronúncia no espanhol, sabe? Esse A. Sempre assim, aberto. Juana. Juana. Percebe que já dá um sotaque, assim, de espanhol bonito, assim, pra nossa fala? Juana. Então, não se esqueça, esse A sempre vai ser A, independente da posição que ele estiver, independente de quem estiver na frente, quem estiver atrás, qual letra estiver, sempre vai ser A. Foi isso que eu falei lá na aula da letra A, que iniciamos com ela. Outra palavra aqui, ó, Tijuana. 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 Olha aí, se não me engano é uma banda, Tijuana Rúbila, né? Tijuana. Essa é a pronúncia, tá? E olha, não é fácil mudar esse A de an para A antes do ana. Ana. Mas a gente vai sempre praticando. Eu, por exemplo, até hoje eu sigo praticando. Aprender o idioma. É isso, gente. É sempre praticar. Não tem essa de quanto tempo é o curso? Quando é que eu vou ser fluente em espanhol? A gente sempre está aprendendo novas palavras no idioma. Sabe por quê? Porque a língua é viva. A língua ela vive mudando. Então, sempre vai ter coisas para a gente aprender, inclusive em português. Quem aí é nativo do português, principalmente. A gente sempre vai ter palavras novas, mais bonitas para aprender, para deixar a nossa fala mais bonita. Tijuana é um lugar do México. Olha aí, ó. México. Alguns lugares se escreve... Alguns lugares não, porque antes a palavra México se escrevia com J. Será que eu tô confundindo esse conhecimento? Então, ó, deixa em off. Oi, Lucy Araújo, bem-vinda. Mas o que eu sei é que México, antigamente o X tinha som de J, principalmente no México. Até hoje eles usam. Porém, o X já não tem mais. É X, México. Mas você pode ouvir em alguns lugares ainda
as pessoas falando o México com esse som do J que eu tô ensinando para vocês. México, principalmente no México. E se você for para lá, é melhor usar esse som, né? Para se sentir mais familiarizado com a galera. México. Eu sempre defendo o seguinte, não existe espanhol, não existe português correto, certo, sabe? Eu sou professora de português também, professora de espanhol, e não existe, gente, esse negócio, falar certo, falar errado. O princípio de todo idioma é a comunicação. Se você conseguir ser entendido, beleza. Porém, todavia, no entanto, existem lugares em que você precisa usar a norma padrão. Por quê? A norma padrão é como o próprio nome diz, é o padrão. É para manter uma certa unidade da língua. Apesar de, inclusive, a norma padrão ir mudando. A reforma ortográfica, por exemplo, mudou a norma padrão. Porque a língua é viva, ela vai se modificando todo o tempo. E aí o que acontece? É preciso mudar a norma padrão para atender a demanda da população que já mudou. Que a gente muda, a gente que usa a língua, a gente que faz ela consequentemente muda. Então, é um lugar no México, certo? Já tinha visto esse comentário. Então, é isso. A língua, ela muda constantemente e o importante é a gente saber se comunicar com quem a gente está falando, sabe? Porque a língua é para ela aproximar as pessoas e não para distanciar. Se com quem eu estou falando não usa uma linguagem assim rebuscada, fina, maravilhosa, por que eu vou fazer isso? Para me distanciar dele? Não, a gente busca falar a língua da pessoa que a gente está se comunicando. Para mim, isso é falar bem um idioma, é saber se adaptar, sabe? Então, se você chegar no México, usa o som da letra J. México. México. Certo? Mas se escreve com X. Aí eu não te garanto se antigamente se escrevia com J. Talvez as pessoas confundissem, né? O som. México. Então, só recapitulando as palavras: japonês, jefe, jirafa, jota, Juan. Juan. Certo, pessoal? Alguma dúvida? Se tiver dúvida, joga aqui. Se quiser mandar a pronúncia lá no privado, pode mandar. E lembra de deixar um comentário lá na live, tá? Que eu vou postar daqui a pouquinho, para no final você participar da surpresa que vai ter, tá? Só para os mais ativos aí nesse intensivo aí, né, de espanhol nesse mês de janeiro. E aproveita que as lives não vão ficar para sempre no meu feed, não. Eu vou tirar assim que a gente terminar esse intensivo, tá? Beijos, pessoal. Muchas gracias por acompanhar-me hasta aqui. Sí, practiquen mucho el español y vamos a hablar español. Besitos, hasta mañana con la letra K. Adiós.